Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Comigo tudo ótimo. Gravando aqui mais um vídeo pro canal, tá? O vídeo de hoje eu vou fazer um cuscuz temperado, tá? Moda da casa, a gosto, do jeito que vocês estão acostumados a fazer, tá bom? Com os ingredientes que vocês têm em casa, tá bom? Vou mostrar pra vocês os meus ingredientes, é simples. Vocês podem estar usando qualquer coisa que vocês têm, calabresa, carne moída, peito de frango, sardinha, qualquer coisa, tá bom? Vamos lá nos ingredientes. Vamos molhar a massa, tá? Eu vou colocar aqui, eu vou colocar um pacote, porque eu já faço bastante pra todo mundo. Tá, vou molhar e vou deixar descansar. Vou molhar a massa e vou deixar descansar mais ou menos uma hora. Eu gosto de molhar bastante, tá bom? Deixo bem molhadinha, mais água. Gosto de usar essa marca aqui, tá? Não tô fazendo propaganda não, é muito boa. Eu molho bastante. Sem medo, porque você vai deixar aqui descansando. Pera aí. Vou molhar bastante aqui. Olha, ela ficou muito molhada, tá bom? Vocês acham que não vai dar certo, mas vai. Daqui a pouco tá sequinho. E vou deixar aqui, vou tampar. E daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês. Eu vou fazer ela com recheio, tá? Uns vão comer com queijo, outros vão comer com carne frita. E eu vou mostrar pra vocês. Daqui a pouco. Aqui, meus amores. Olha como ficou a massa. Bem sequinha, tá vendo? Olha. Aí eu vou estar usando aqui esse potinho de manteiga, que eu vou colocar na panela de pressão em cima. Tá? Vou aqui encher. Esse potinho de manteiga aqui, ele não é do pequeno, é do médio. E a minha cuscuzeira é pequena, não dá pra todo mundo. Aí eu vou encher aqui, ó. E vamos ver como vai ficar maravilhoso. É simples e fácil, qualquer pessoa pode estar fazendo. Não é difícil. Tem as duas opções, tá? E o recheio é a gosto, tá bom? Eu vou estar usando calabresa, vou estar mostrando para vocês daqui a pouco os meus ingredientes que eu vou usar, tá? E aqui, meus amores, eu vou usar só um gomo de calabresa, não vou colocar dois, tá bom? Vou estar usando a cebola roxa e a branca, um pimentão, tomate e uma latinha de milho. Esses são os meus ingredientes. Lembrando que vocês podem estar usando qualquer outra coisa que vocês tiverem em casa, tá bom? De recheio. Thank you.
meus amores, uma latinha de milho, tomate picado, pimentão, cebola, tá? Vocês podem estar colocando orégano, tempero baiano, coentro, tá bom? Já vou aqui fritar primeiro a calabresa, tá bom, meus amores? Aqui, meus amores, já tá pronto. Olha, eu vou misturar aqui cuscuz com recheio. Olha, não repara não, tá? Olha só, tá saindo muita fumaça, quase não dá pra ver direito. Vou misturar tudo aqui. Nossa, tá um cheiro maravilhoso, tá, gente? Vocês podem estar colocando qualquer recheio, tá bom? Então, meus amores, eu vou comer com um cafezinho, olha, acabei de fazer, tá fresquinho, tá? Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, é simples, tá? E vocês podem estar usando qualquer recheio, vocês vão adorar, tá? Um beijo! Meus amores, esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado, tá? É uma ótima dica, né? Pro café da manhã, pro almoço, pra janta, como vocês preferirem, tá? Eu gosto muito na janta quando é esse tipo de recheio. Pro café da manhã só com a manteiguinha, tá bom? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E deixa aqui nos comentários se vocês gostaram. Deixa qualquer mais receitinha que eu possa estar fazendo no meu canal. Eu agradeço se vocês fizerem isso. E até o próximo vídeo. Beijo e fiquem com Deus.